Atenção, esse vídeo contém cenas fortes de alegria, felicidade, companheirismo, cantoria e guloseimas. Se você está disposto a ver tudo isso, assista o vídeo até o final. Tenham todos um bom vídeo. Tá começando o vídeo já, mostra sua cara aí, Ju. Júlia tá aqui, Bruna. Nível. Fogueira, cacete. Vai, Ni. O vô quer montar já, eu vou lá pegar. Nós vamos montar a fogueira. Vamos pegar a lenha, vai. Como é que é o esquema da lenha, pai? Fala aí. Olha lá, no canto lá, ó. Nossa, que escuridão. Ah, elas estão ali, ó. Aquilo lá pra começar. Ô, vô, mas tá bem molhado, tem problema? Não, tá molhado não. Pode pegar. É sereno, entendeu? Ô, sem zoeira, eu vou mostrar aqui, só pra... Não, para! Não, olha. Não, tá com frio. Aqui, mano. Aqui. 3 galhos, cara. Aqui, ó. Olha, 4. Ó. Nossa. Acendi a luz aqui, galera, ó, se liga. Agora mudou muito, né? Ai, caramba. Não, vou pegar umas lenhas boas aqui. Ô, vô, aqui, ó, mais 4. Peraí. Vou começar o fogo. Ô, pai, cuidado. Aqui, Que isso? ó. É papel. só. Papel? É, não Aí, tem. ó como é que faz fogueira. É assim, ó. Peraí, Bi. E aí? Como que pega a lenha, Bi? no Fabiano aqui não tem erro não, mano, ó. Ele é parente do Beto. Gente, vocês viram todo mundo sofrendo aqui, né? E o Beto chegou e tá levando sozinho nas costas. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Beto, na boa, você apavorou nós, mano. Pra quem não assistiu, vai ter um vídeo no card pra você assistir. Isso. Olha isso, mano, eu peguei 4. O Fabiano tá com uma tora, uma árvore. Vai, vô. Tá chegando aqui, ó. Ó, pai, eu pego mais, mas só pra começar a conversa, olha aqui. Você é o cara, hein? Você. Nossa. Vô, dá um salve. Fogueirinha tá pelo, hein, mano. Meu pai tá acendendo fogueira pra nós. É, a sorte é dançar mesmo, porque o frio tá bravo aqui. Ah, você vai ver daqui a pouco, né? Que agora é 9 horas da noite. Bateu o grau. Se liga. Fogueirona top, hein? Ixi, esse pau aqui saiu. Só o vulto chegando. Brunão na área. Cadê? O vô tá ali, eu tô tentando achar um pote. O que O vô fazendo o espeto ali, ó. que você tá fazendo, pai? Aí, espeto. Pra fazer o quê? Aqui, ó, pra passar tapioca, tem que ser flexível, viu? Kibi, mostra aqui, ó. Ao estilo americano. Esse Ó. é o top. Ideal para fogo, ó. Então nós vamos colocar ele lá agora. Ó. Olha os volantes aqui, ó. Ah, vô, você vai ter que experimentar um, Chane né? Tá Bunny. falando que é mandioca? Chane Bunny. Ó, enquanto isso o Bruno tá cuidando da fogueira, já improvisamos um banco aqui. Eu já vou sentar aqui no banquinho. Olha que bonito. Vai, Bruninha. O negócio aqui pode servir assim, ó. Ah, então virou vara de pesca agora. Rojão? Ah, virou foguetinho agora então. Olha. Aí sim. Olha o espeto aqui, ó, deixa eu mostrar. Vai, Ju, pega o fogo e dá pra nós assar. Ó, galera, agora É a hora, hein, mano. é a hora. O bagulho é rápido, hein? Tá marrom, né? Tutorial. Fez o Eu fiquei, negócio. só vai, Brunão. Pega aí, ó. Pera aí, mano. Ô, vô, vem ver. Ô, Ni, cola aí. Vou melhor pegar pra ele. É assim ou assim? Tanto faz, mano. Só que dá uma fincada, senão ele cai. Vamos ver, vamos ver. Passada, assim, ó. Já era. O bagulho derrete, filho, na hora. É. Pode ser fazer aí. Vai, Bruno. Tô de boa. Fica aí. De boa. Bruno, não palito. Uma fumação, mano. O bagulho vai ficar defumado. Viu, Bruno? Você vai ficar defumado aí. Galera. Ó. Ah, isso aí não precisa nem assar. Ô, junta os marshmallows tudo aqui pra nós fazer um bolo. Só dá um. O calorzinho. Queimou? Olha aí, minha galera. Ó. Vai, Bruno, vai. Queimou, trem. Nossa, eu pensei que ia fazer assim. Ai, caramba. Manda aqui. Ó, Bruna vai queimar o palito. mostra aqui. Assim. Meu, 1 segundo, olha o bagulho como é que ficou. Tostou, filho. Olha. Não, pai. É muito rápido, cara. Vai. Olha lá, não, Bruno, Tá bom. Mostra aqui. Olha acima. Ficou tudo torrado também, ó. É, mas isso aqui é pra assar. Vai, Bruna. tô sapecando. Vai, Bruna. O que você acha? O que você acha dessa... Meu, achei que ia demorar uns 10 minutos. O pai queria colocar aqui, ó. Mostra como que meu pai queria colocar eu assim. pôr aqui, né, ó. Ele queria colocar e deixar, mano. O bagulho é só relar, pai.
Aí, ó. É só relar. Vai, Bruno, comeu já? Vai lá, pega mais lá, mano. Nossa, tá mole! Tá cru nada, o bagulho tá... Nossa! Olha. Ó, ó. Tá com gosto de queimado. Nossa, o bagulho derreteu mesmo, cara. É gostoso? Mas daí você torra de novo? Não. Não, é só um sapê que ele derrete por dentro, mano. Achou legal, pai? A técnica? Nossa, gostei, viu? Pena que eu já adiantei. O meu tá com gosto queimado. Se você só deixa por cima, ele sapeca. Mas, ó, não é pra sapecar, é pra deixar cozinhar um pouco, mano. É, você deixa cozinhar. Bruna, deixa aqui no cantinho. Tchau, pai. Boa noite. Tchau, sei Né, tudo. Romeu? Come um, pai, pra você experimentar. Não quero não. Eu já sei. É sobremesa. Tchau, tchau. Nossa, o meu ficou pampa, hein? O seu ficou bonito mesmo. O seu é o único que derreteu. O deles ali O que meu, são... eu fui o primeiro. Ó, galera, agora eu vou mostrar pra vocês como é que faz, ó. Primeiro você escolhe um. Vem aqui e Deixa defumar, galera. fincou. Deixa o meu aí, mano. Pronto. Agora é eu, hein? Vi, não vi! Não, Ju, aqui, ó. Não, mano. Não, aí vai ficar mole só por fora. Técnicas mirabolantes, cara, ó. Nossa, a fumaça veio pra cá agora. Nossa! Bruno, dá Aqui, uma ó. viradinha. Firma aqui pra mim, Ju. É aqui, ó, só no calor do bagulho, ó. Só Mostra no aqui. calor, mano. Se você pôr a mão aqui, ó, você sente o calorzão, mano. Você vai virando também, você não pode deixar ele parado, mano. Ó, o meu tá quase, É né? só no calor da brasa, né? Deixa eu ver se o meu tá bom já. Ó, Tá mostra duro, aqui. mano, tá duro. É, tá duro ainda. Ó o meu aqui, ó. Se liga. Ó, ó o queima aqui, tamanho ó. que tá, mano. Ah, a gente vai sabendo, né? A técnica aqui, ó. Nem o meu, ó, eu com a Bruna aqui, ó. Nem pescar, paciência, mano. Ó É, o meu tá no meio tamanho das que pernas Se aqui. liga. Nossa. Ele incha, mano. Ele derrete. Ó. Olha o meu, Bu, ó. Caramba, do seu. Ó. Nossa. Melhor energético, hein? Até que prove o contrário, né? Você é louco, Bruno? Para, mano. Tá mó cedo ainda. Hoje nós vamos ver o sol nascer, cara. Nós vamos caçar animais ainda assassinos. Ser bem mais forte. Ninguém sabia. Felicidade está. Ah, sei cantar muito bem, né? O amor é feito de paixões e quando perde a razão. A cara do Bruno. Não sabe que vai machucar. Somos muito da hora. Galera, mais da hora somos nós. Amor próprio em primeiro lugar. Quem ama nunca sente medo de provar os seus segredos. Sinônimo de amor é amar. Qual que era o outro que nós ia colocar? Galera, a gente tá descalço aqui, ó. Clareia aí alguém, por favor. Ó, descalço, trocando energia com a terra. Bruna aqui, ó. A Bruna descalço também, lá, ó. Branca. A meinha da Puma, então. Cara, nós estamos tudo aqui, cara, ó. De boa. Ó a hora. Nossa! Tá cedo ainda. Ah, cedo. Porque amanhã é... A cara do Bruno, a cara minha. 1h da manhã, só restou eu e a Bruna. Então, agora o certo é finalizar, né, o vídeo. Foi muito bom. Assamos vários marshmallows e ainda tem fogueira, ó. Tá quentinho aqui, tá da hora. Só que amanhã jogaremos vôlei. Então, acho melhor finalizar por aqui. E é isso aí, né? Muito obrigado. Até a próxima. Tchau, você viu? Até a próxima. Tchau. Peace.